Mispa Segurança. Segurança armada, desarmada. Pessoal SPP, escolta armada, controle de acesso. Essa eu garanto. Vai encarar Mispa Segurança. Thank you.
copos. Vai, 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 empurra, empurra. Porra, sai daí. Sai daí, vira de lado, porra. Vira de lado, empurra ele, porra. A cabeça dele, porra. É, porra, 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 deixa mesmo, porra. Bora, respira, caralho. Segundo, caroço!